Depois da pelada tem a resenha. Né, Jacinto? Ô, Ronaldo, tu tá perdendo aqui, irmão. Tem que ir embora. Teu Botafogo é uma resenha. Você tá ali, aí, Júlio? Ó, Ronaldo, dois sandálias no pé da trava ali pra tu pegar. Tem que fazer lá no Mungaga. Ronaldo, o Jacinto tá tirando muita onda. Isso. Agora, quando a gente pegar o Santa Cruz dele, a gente vai dar um sacote. Vai dar um sacote. Olha, ô, vou te falar, meu. O teu Rubro Negro é muito de pra cá, mano. O teu Botafogo também, mano. Se orienta, garoto. Valmir, tá bem? Ronaldo, tomando aguinha com gás aqui, ó. Essa turma tá tomando escola. Só tomar água com gás. Mas aconteceu que depois que ele cagou no campo, cagou. Foi o pior neogênio que ele fez hoje aqui. O Valmir hoje foi a perna pelada. Beleza. Changing up your living for a little transition. You know there's a reason trying to get.
get you blue, listen, you made it to the happy home.